Nossa, olha a fome deles. Olha só. Aqui. Quase que você não come nada, besta. Fia, põe um focinho dele aí no leite. Aí. Fia, não, você tem que enfiar o focinho dele no leite. Vai lá, vai comer. Vai lá. Você tem que comer, besta. Vai comer. Fia, come aí. O cara é fome, cara. Apesar que tá tudo gordinho, né? Tá tudo beleza.